Olha o Vinícius tentando ganhar na velocidade aqui. Vai sair o Malcom na cobertura. Ele passou também. Foi para dentro da área. Vem o Ian. O gol tá aberto. Miguel! Gol do Palmeiras! Miguel! Festa do torcedor palmeirense. O Palmeiras na frente de novo. Miguel chegou para fazer o segundo gol. Palmeiras 2-1. Maurício Noriega. Agora tem que ir para cima. É o que Leandro faz. Partiu, gingou ali na frente do Calinho. Estocou a bola no Miguel. Recebeu de volta. O Bruno César apareceu. A bola é boa. E o goleiro Dalton salva a equipe do Vilhena. Aí partiu o time do Palmeiras. Bom, o toque de calcanhar. O chute cruzado do Bruno César. Foi uma bomba. Boa jogada. Toque de calcanhar do Miguel. Aí o Miguel. Tá marcada a falta e o árbitro já vai chegando ali com o cartão amarelo. O cartão amarelo pro Wagner. Tava pendurado, fica fora do próximo jogo. Olha o escanteio batido, vem bola parada, toca de cabeça! O centroavante do Palmeiras é alto. O Miguel subiu no segundo andar. E olha como subiu o Miguel, hein? Bola pro ataque, o Miguel protege ao seu estilo. Linda bola, Patrick Vieira. Um pouquinho mais adiante, são os dois destaques do Botafogo. Foi um bom primeiro tempo. Lucas. A passagem do Miguel. Fernando no meio da área. Aí o Miguel. Prendeu, a marcação já dobrou em cima dele. Consegue ali um drible entre as pernas do Gilberto. Ela tenta aproveitar. O Marquinhos tabelou. Marquinhos no cruzamento. Vem o chute do Miguel. A bola passou por cima. E pede um desvio. Desviou mesmo. No gol. Na hora que o Miguel chutou, a bola bateu no gol, que entrou de carrinho. E a bola veio para o escanteio. Ela ficou lá pela esquerda e o Palmeiras retoma. Cicinho, bom lance. Pro Miguel, fugiu pela direita, rolou pro Adriano. Esticou a perna, não alcançou. Olha aí o lance. Miguel atravessou na entrada da área e o Adriano chegou um pouquinho tarde.
cobrança. Miguel, de pé direito. Gol! Miguel, o centroavante número 9.